E aí, pessoal, beleza? Meto bala aqui com Ghost of Tsushima, trazendo para vocês como conseguir o golpe celestial de Shigenori. Então, bora lá. Bom, rapaziada, fale com o músico nessa localização para dar início à missão O Golpe Celestial. Quem matou essas pessoas? Um guerreiro destemido ordenou que eu contasse a história do golpe celestial de Shigenori. Quando não ouviu as respostas que queria, ele ficou com raiva e massacrou eles. O que ele queria saber? Não sei bem, senhor. Me conte tudo. Preciso saber o que ele procura. A primeira localização está marcada no mapa, fica em uma ponte. Fale com a mulher chorando embaixo da ponte e siga para a próxima localização. Viu o homem que matou eles? Sei quem ele é. Yasuhira Koga. Já ouvi esse nome. Ele lutava pelo clã Yarikawa. Você reconheceria ele? Nunca esquecerei aquele rosto perverso. Me siga. Talvez eu possa achar os rastros dele do outro lado da ponte. Mate os inimigos e fale com o habitante. Yasuhira Koga em lugar nenhum. Estamos atrás de um homem chamado Yasuhira Koga. Ele acabou de sair. Anda ficando na torre de vigia. Ele trabalha com os mongóis? Sim, mas ontem eles discutiram. Só entendi uma palavra. Shigenori. Vou ver a torre de vigia. Se proteja antes que mais mongóis cheguem. Vá à torre do vigia, examine todos os documentos e fale com a mulher novamente. O que o Yasuhira anda fazendo? Os mongóis têm a própria versão do conto de Shigenori. Talvez ele queira comparar com a versão do músico. Folhas brancas, como as pintadas pelos relâmpagos no conto. Um ringue de duelo. É o que ele busca. Yasuhira quer alguém que possa lhe ensinar o golpe celestial de Shigenori. Folhas brancas. Tem árvores assim, não muito longe daqui. É aonde ele foi. Você ajudou bastante. Vá para um lugar seguro com os outros. Obrigada, senhor. Espero que puna aquele monstro. Preciso achar árvores de folha branca. Agora tem outra localização no seu mapa e manda procurar pelas folhas brancas. Então faça o caminho conforme o vídeo. Welcome to Forever, man.
go. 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 This is forever. Forever. No surrender. No surrender. Yeah. Yeah. You know that this right here forever. Forever. Go. Go. And there will be no surrender. No surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-A to the easy ear. Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless, trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air clearance. Call the tower, this is our critic, he the heir apparent. Really, I never been better, legacy, this is forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast, time that we welcome the goat. Mate os inimigos e resgate o refém. Yo, we're just leaving, I think about time that somebody go get on their coat. You know I got all that anthem, come back in, what you call that add-on? Got anthems and bands with masters, getting them right like my name was Miranda. I'm bigger dead than alive, I'm bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die, yeah. I'm bigger dead than alive, I'm bigger dead than alive. I'm bigger dead than alive, dead than alive, yeah. I'm bigger dead than alive, I'm bigger dead than alive, la la la. Just making sure that you know why, because this is forever. And there will be no surrender. You know that this right here forever. No surrender, it's forever. You know, this right here forever. No surrender, it's forever. You know, this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say it. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, they wait. Basically, I have been running things. You can just go on and take us a year. Love when they hated me, put that on everything. Not on my level, you can't be the enemy. This is the plan that we showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the NDA move. This is the brand new, this is the brand new. Nothing you can do, nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking. Um homem chamado Yasuhira com os mongóis. Ele queria aprender o golpe celestial do meu avô e capturou ele. Seu avô está em perigo. Aonde eles foram? Pro antigo campo dele. Um ringue de duelo na costa de Komatsu. Por favor, salve ele. Agora vai ficar disponível outra localização em seu mapa. Faça o caminho conforme o vídeo. Mate o Isuhira Koga e aprenda o golpe celestial. Então, curtiu o vídeo? Já aproveita para deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sino de notificações para não perder nenhum vídeo. Então, até a próxima. Valeu, fui! Man, it came from nothing, made it something. Name is buzzing, call me Ryan Gosling. Hey, you know that they gonna love me more when I'm gone or retired. The throne, the kind of things that I'm gonna be feeling like a god, because this is forever. And there will be no surrender. You know that this right here forever. No surrender, it's forever. You know, this right here forever. No surrender, it's forever. You know, this right here forever. I'm bigger dead than alive, bigger dead than alive. I'm bigger dead than alive, dead than alive, yeah. I'm bigger dead than alive, bigger dead than alive, la la la. Making sure that you know why, because this is really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. The legacy live on forever. Yo, remember the legend and know that he never surrendered. Because this is forever. And there will be no surrender. You know that this right here forever. No surrender. Deve ser o ringue de duelo de Shigenori. O que o Yasuhira anda fazendo? Coitado. Morto por Yasuhira. Essa espada já viu muitos duelos. Pegadas. São recentes. Yasuhira Koga. O carniceiro da rebelião. Você não mudou nada. Você era pequeno quando Yarikawa pegou fogo, garoto. Há 15 anos, eu sonho em cortar o Lorde Shimura até os ossos. Não vai viver o bastante para enfrentar ele. O velho me ensinou o ataque lendário antes de eu matar ele. Deixe eu mostrar. Thank you.
O que está esperando, garoto? Esperando não. Estudando. Aprendendo. Entendi. O golpe celestial não foi capaz de salvá-lo. Você merece mais respeito. Prometo usar a técnica do Shigenori para proteger Tsushima contra todos que querem fazer o mal.